DJ-Z, Jungle Man.
Find the time, then what do you lose?
Touch the ground, touch the ground.
the sands on the horizon at time. You are not around, slowly drifting. Peace.
anything just to get you off of my mind. When the morning comes, I'm not back where I started again. Stop, relax.
is, if you're not self-reliant, you'll never do any more than just get by. We'll be right back.
Can't stop, we as only. We have the intent title. Take with your crown and capture your land type. Take over with your deal with JG. Tell it to sting it. V1 can't get a grip, then head out in it. Buffalo charge and gargant, talk it again. Go all his stash to the garden. Backyard climb at the bar breaking. Can't stop, we as only. We have the intent title. Take with your crown and capture your land type. Take over with your deal with JG. Tell it to sting it. V1 can't get a grip, then head out in it. Jungle Man, DJ C. Can't stop, we as only. We have the intent title. Take with your crown and capture your land type. Take over with your deal with JG. Tell it to sting it. V1 can't get a grip, then head out in it. Buffalo charge and gargant, talk it again. Go all in, stash to the garden. Backyard climb at the bar breaking. Can't stop, we as only. We have the intent title. Take with your crown and capture your land type. Take over with your deal with JG. Tell it to sting it. Palmas aí, galera! É isso aí, DJ C.
um dos grandes nomes do Drum and Bass aqui de BH. Eu gostaria de agradecer aqui, em nome do pessoal do Fone, Alex, DJ C, Alberto, Joaquim, Stanley, a galera toda da equipe aqui. Maurício. Esse aí, o Luciano. Paulo. Ih, tem gente demais. falar o nome de todo mundo aqui. É o projeto Fone Friends. Muita gente pode achar aí que é uma panelinha fechada, é um grupinho seleto. Não, a gente faz isso com muito carinho para todos os DJs, todo o público aqui de BH. A gente está aqui querendo fazer com que a cena de BH se movimente, que os DJs tenham espaço para tocar, que o público possa ouvir algo diferenciado, algo feito de coração aqui por nós DJs. E que a gente faz isso com muito carinho. Gostaria de agradecer todos vocês por estarem aqui presentes. Daqui a pouco, DJ Alberto Felipe. E é isso aí, galera. Vamos curtir o som aqui. Acabou de receber uma informação quentinha aqui de que mês de março nós vamos ter mais uma edição do Fone Friends. Vai ser na varanda, em cima da academia, aqui no ShopY. Gostaria de também agradecer aqui o ShopY por ceder o espaço para a gente fazer o evento. Ao Máximo, restaurante italiano, por estar dando desconto aí para os amigos que estão aqui. E é isso aí. Já estamos aqui no aparato técnico aqui. Daqui a pouco, DJ Alberto Felipe aqui, mandando o som, beleza? Mais uma vez aí, agradecer o público aí. E valeu, galera. Tá bonito demais aqui o evento. Tá bonito demais. Se quiser tirar mais fotos aí, nós temos nosso fotógrafo aí, o Luciano. E é isso aí, beleza? Mais um recado aqui, lembrando que dia 26 agora, 26 de fevereiro, domingo, nós vamos fazer o Estação Eletrônica, que é a junção do Projeto Fone com o Gentileza. Vai estar o DJ Derek, Léo Oliveira, DJ C, Alê Santos, Alex Contre, diversos outros nomes aí, junto com o Projeto Gentileza aí, André Snake, Jamie Blonde, Marlon Dog, uma galera aí, Front Two. Nós vamos fazer na Praça da Estação, começando a partir das 10 horas até as 22 horas. Vai ser fino, viu? Vai ser bom demais.